Gregor Beck. Susan Hayward. Ava Gardner. Em As Neves do Kilimanjaro. Com Hilda Gardner. Versão brasileira TV CineSom Rio de Janeiro. Kilimanjaro é uma montanha coberta de neve com 19.710 pés de altura e dizem ser a mais alta montanha da África. Próximo à aba direita existe a carcaça de um leopardo enregelado. Ninguém sabe explicar o que o leopardo procurava naquela altitude. Olhe para eles. Gostaria de saber se a visão ou o cheiro que os traz. Sobrevoam tudo isto há muito tempo. Não significam coisa alguma. O maravilhoso é que não está doendo agora. Não está? Não. É assim que se sabe quando começa. São as aves sujas, mas sabem agir direitinho. Eu costumava olhar para onde voavam prestando atenção. Jamais quis usar um deles numa história. Acho engraçado agora. Ando tão nervosa, não tendo nada que fazer. Acho que podíamos procurar como passar o tempo até o avião chegar. Até o avião não chegar. O Sr. Johnson tem sido caçador branco há um quarto de século e deve saber se orientar por aqui. Se não encontrar um, voltará com um caminhão, por exemplo. Bem, de qualquer modo, não é muito importante. Harry, me sinto desamparada. Gostaria de poder fazer alguma coisa. Você pode me cortar a perna ou me dar um tiro. Você atira bem. Eu ensinei você a atirar, não foi? Não seja melodramático, Harry. Você não vai morrer. Não, já estou morrendo. Pergunte àqueles ali. Eles rondam qualquer acampamento. Você nunca percebeu isso? Para começar, eu não entendo como foi que isso aconteceu à sua perna. O que foi que fizemos para que uma coisa dessa tivesse que acontecer? Bem, quanto a mim, tudo o que fiz foi esquecer de passar um pouco de iodo na perna quando me machuquei. Estamos procurando empaladores. Não se esqueça disso. E com uma câmera você pode. Ai, ai. Eu não
não estava pensando nisso. E sim, como está a sua perna. Hã? Nem um pouco. Foi no lago na semana passada. Fazia um lindo e tranquilo dia. Os hipopótamos estavam se divertindo. Podíamos ter passado por eles sem incidentes. Mas, ah, não. Você precisava se divertir um pouco, lembra-se? Vamos, continue, continue. Depressa. Vamos. Olhe para eles, deve haver muito mais que seis. Olhe para aquele ali. Vamos! Harry! Não devíamos chegar tão perto. Vamos, em frente, em frente! Harry, cuidado! Problema, está com medo? Perto de você, nunca. Então fique descansado. Não há perigo. Vamos. Em frente. Harry, calma. Está procurando encrenca. Harry, olha aqui, este. Pode ter sido contato com classes baixas. Como escritor, prefiro pensar que foi um golpe do destino. Apenas uma questão de azar, que acaba derrubando os grandes homens. Mas isso não importa agora. Harry, por favor. Marlowe! Pronto, patrão. Whisky soda? Sim, patrão. Ande depressa, Marlowe. Isso não é bom para você. É bom para mim. Não é bom, não. Claro que é bom para mim. Cole Porter escreveu a letra e a música. Você está me deixando poesia. Já estou cheio de poesia. Podre e poético. Poesia Harry. Podre. Harry, no livro de primeiros socorros, diz para evitar o álcool, não vai fazer bem a você. Era isso que eu queria dizer. Mas você precisa reagir o que puder. Ah, muito bem. Estou tão cansado. Eu fico com isto. Vai fazer mal a você. Sabe, é uma boa maneira de se viver. Beba tudo o que puder, mesmo que seja apenas para afastar dos outros. Eu devia ter seguido essa norma. Acho que ele compreende o seu inglês mais do que você está pensando. Marlowe. Sim, patrão. Vá embora ou tape os ouvidos. Assim não ouvirá gente civilizada discutindo. Vá embora.
Sim, patrão, eu vou. Harry, se você acha que tem que morrer, é preciso necessariamente matar todo mundo que deixa atrás de si. Acha que isso é muito divertido para mim? Eu nem sei direito como fazer isso. É tentar matar, querer manter-se vivo, certamente. Você não vai morrer, senhor. Ora, não é morrer, na verdade, o que conta. É morrer fracassado e deixa um gosto amargo na nossa boca. Como pode alguém perder o navio? Já contei a você como foi meu começo? Quando eu era jovem? Eu já falei sobre o meu primeiro amor? Não, não falou. Sim, nem sei se vou querer ouvir. Eu lhe contarei tudo depois desse trago. Então conte sem beber. Ora, você teve sorte em não saber muita coisa. Esta sujeira tem de tudo misturado. Drama, tragédia, amor e poesia. De tudo! Oh, pare, pare! Basta de palavras, palavras! Estou farta de ser insultada como se fosse uma mulher qualquer. Podem cair fora! Vocês dois! Connie, tio Bill não precisa saber. Precisa sim! Precisa sim esse velho malandro! Um malandro esperto, sujo e vigarista! Ele apenas disse que devíamos esperar. Ah, esperar. Fica lindo dito por você. Não, mas eu não disse. Ora, não disse. Não disse no verão, quando ficou com vontade de me beijar e se divertir e tudo mais. Você já deve ter esquecido. Naquele tempo, você não disse para esperar. Eu amo você. Você não sabia então o que era o amor. Connie. Oh, deixe-me em paz. Vamos, Harry. Ela reconsiderou. Connie! Vai embora por sua causa. Você já foi embora há tempos. Você ainda pretende ser escritor? Sim. Bem, há diferentes tipos de escritores, assim como há diferentes tipos de tudo mais. Pode ser mais um vigarista. É fácil. Venda tolices às donas de casa. Não há nada errado em vender tolices. Fará fortuna. Mas vou lhe dizer uma coisa quanto a escrever coisas verdadeiras. É como uma caçada. Uma caçada em que os homens jogam o cérebro contra as forças da ignorância e do mal. É, por assim dizer, como uma imensa e demorada perseguição, e a presa que procuram é dizer a verdade, julgando que vivem por alguma coisa melhor, gastando todas as forças. Não sei se você será capaz de aguentar essa parada, de seguir a rota até onde ela levar, através de dor e de sofrimento, através do inferno de águas profundas. Se quer, Deus ajude. E tenha pena de você. E felicidade. E peço que não se arruine de saída antes de começar, enchendo a bagagem com excesso de peso. Isso é problema meu, não acha? Sim. Sim, é seu. Você sabe que é jovem. Precisa viajar e aprender. Educação. Quero ajudar você. Creio que as condições ficaram bem explicadas. Você faz anos na semana que vem. Tome. Pode olhar para ela como propriedade sua. Que tal marcarmos uma prova para amanhã? O tempo será bom para isso. Oh, eu vivi muito bem. Onde é que fui agarrado? Um
acampamento na África com você, minha rica e bela esposa. E antes de você, houve muitas outras. Viajando sozinho é um problema. Faça o que quiser, Harry. Vou tentar caçar alguma coisa. Os fardos já estão quase vazios. Vou trocar as botas e chamar... Helen! Não se preocupe mais comigo. Verdade, querida. Você sabe que eu a amo. Sabe que jamais amei alguém como amo você. Eu nunca pedi mais do que isso. Bem, antes de ir... Venha cá. Venha. Dê-me um beijo. E deixe isso comigo. Harry, por que você tem que fazer sempre isso? Porque se eu não puder morrer feliz, posso tentar morrer delirando. Como posso ajudá-lo se você não me deixa? Tentando dormir? Não, obrigado. Haverá muito tempo para isso em breve. O tempo que me resta será para pensar em 1 milhão de coisas. Pois fique entregue a seus pensamentos. Mas trate de pensar direito desta vez, sim? Trate de ir para a sua caçada. É para isso que servimos nós dois. Abdullah! Abdullah! Traga o Springfield! Traga o Springfield! E a munição! E a munição! Duas. Boa noite, Emir. Que prazer tornar a ver. Como vai? Tudo bem? E você, Anete? Como é que vai? Boa noite. Bem, que deseja, senhor? Em inglês é uma boa pergunta. Uma bebida gostosa. Boa bebida. Sirva sem preocupação. Como vai o livro? Como vão todos os livros? Ainda não terminei. Deve ser um trabalho bem difícil escrever. Olha, não se importa se der fora? À vontade, camarada. Você não vai ficar. É uma questão de evitar nariz quebrado. O meu e do velho Campton. Porque eu aposto que ela pode nos meter numa briga dos diabos, meu caro amigo. Boa noite. Thank you.
Por favor. Obrigada. Eu sou Cíntia. Cíntia Gray. Cíntia, que ótimo. Quando foi que chegou? Oh, há poucos minutos. As suas ordens? A última coisa vinda de casa. Eu sou... Ara Street, Chicago Tribune, e é escritora. E Chicago Tribune. E tento escrever. Bem, todos dizem de outra maneira. Não se importa? Todos por aqui tentam alguma coisa. Ou pelo menos é o que dizem. E você, o que tenta? Está tentando pintar? Não. Não estou tentando pintar. Vem tentar escultura? Não, não vim tentar escultura. Então, está tentando escrever também? Não. Estou só tentando ser feliz. Oh, todos estão tentando coisas aqui. Aposto que sou a única pessoa, pelas imediações, que está tentando ser feliz. É melhor tirar isso de mim. Às vezes bebo demais. É divertido andar perseguindo a felicidade? Oh, não posso afirmar com certeza. Eu posso de vez em quando. Nas horas vagas, como diz a minha tia solteirona. Às vezes. Bem, todos nós temos que abrir o nosso caminho com as armas que possuímos. Será que aquele africano também pensa assim? Lembrando-me das boas maneiras. Você estava em companhia de Compton? Não. Não é bem em companhia de Compton. Vim em minha companhia. Neste caso, o que é que você acha de nós dois darmos o fora daqui? Espero que me agrade bastante. Era soldado. Teve a má sorte de ser morto em Argos. Assim, depois da guerra, eu vim até aqui buscar os restos mortais. Mas quando vi a França, resolvi que é um bom lugar para se descansar. E então resolvemos ficar. Não tem mais? Não, há muitos anos. Bem, para onde iremos esta noite? Gostaria de descansar em outro bar? Tomar um outro drink? Eu tenho medo de tomar uma porção deles de novo. Sabe, em Paris, ninguém convida para ir descansar em casa. Pode me dar um cigarro.
pode-se imaginar como companheira de Harry. Você seria gentil comigo. Acho que você me assusta um pouco. Oh, tantas coisas que eu não escrevi e que jamais escreverei. Só escrevi aquele primeiro livro em Paris. Paris que eu amava. A praça Contrescarpe, onde as vendedoras de flores vendiam suas flores e onde os ônibus amassavam as que caíam no meio da rua. Onde as crianças brincavam nas tardes de primavera. Onde os carvoeiros tomavam café. Onde os vendedores de cavalos, nos açougues onde as carcaças ficavam penduradas, amarelas e vermelhas. E a cooperativa agrícola onde comprávamos nosso vinho. Bom vinho e barato. Nosso apartamento tinha duas peças. E foi lá que escrevi meu livro. Cíntia cuidava da casa. E juntos pensávamos em tudo que era necessário para vivermos. Conhecíamos os vizinhos do quarteirão. Éramos todos pobres. E naquela pobreza e naquele quarteirão, acabei meu primeiro livro. Um bom livro. O início de tudo que eu pensava fazer. Chamei-o A Geração Perdida. Sem saber então que ele se referia a mim e a Cíntia. Ser publicado. Não. Sim, agora vou. Quanto foi que adiantaram? Ter... O cheque? Oh, quanto? Bem, não é grande coisa, mas também não é tão pouco. Ah, bem, tem razão, não é muita coisa, querida. Mas será se formos sensatos. Querido, vamos poder alugar aquele lindo apartamento no Sena. Nós vamos ir para a África. E nunca mais houve tempo igual aos primeiros meses que passei na África. Três deles. Um touro. E duas vacas. Ótimo. Quintuyanê. Acaialê. Ele diz que é um belo touro. Eu sei o que ele diz. Quando vamos agir? Vamos esperar um pouco e nos aproximaremos. Acha que já é tempo dela dar o primeiro tiro?
Oh, não, não, eu não quero. É, o senhor está com a razão, senhor Johnson. Não, não, eu não quero. Venha, verá como é maravilhoso, venha. Vamos, ele é todo seu, venha. Tenha calma. Faça de conta que é uma daquelas latas do acampamento. Mas não é uma lata vazia. Aqui debaixo, dessa distância. Calma, não fale. Atenção. Mantenho bem no campo de mira. Respire e atire. Harry, querido, cale-se. Vamos, depressa. Atire por Pete. Errou. Eu disse que não queria atirar. Não importa, todos erram. Satabashi. Eu não disse que era caçadora. Você é que é. Sim, você é o grande caçador branco. Claro, claro. Venha, Enel Clay, e tome um drink. Não deixe o patrão guiar você. Vamos continuar. Ele seguiu para lá. O que quer dizer com continuar? Para onde pensa que ele terá ido? Não quero ir, não quero que você vá. Estou com medo. Bem, você deve ter assustado para valer. Não há motivo para tanto. Está bem, então se você vai, eu vou. Oh, não vai não. Ela vai, Sr. Johnson. Você casou com ela. Você vai ficar aqui com Simba. Eu estava brincando. É, oi? Você não vai me dar um beijo? Um beijo de adeus? Não está sendo exagerada? Fique aqui e seja corajosa. Simba, Mensauá, Nakawaka. Que fero, meu sorribe, que fero. Ei! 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 Volte! Volte! Ei! Parece ótimo. Ei! Apana, apana! Rule, rule, meu sorribe, apana! Até quando o animal sair do esconderijo. Milhões de coisas podem acontecer nesse instante. É sempre desse modo? É muito simples. Ou você corre, ou entra em ação. Não é tão simples assim. Você poderia escrever um bocado sobre isso, se quisesse. Escreveria muito bem. Sentimentos diferentes, em tempos diferentes. Hoje é uma espécie de explosão de pura alegria. Como um estouro de satisfação. Por que será? Todo homem que vem à África tem que escrever um livro sobre ela. Um pobre coitado chegou a dedicar um a mim. Nunca mais voltou e se voltasse, eu lhe daria um tiro. Vocês não podem deixar em paz à noite? Estamos pensando em seu rinoceronte. Ele não é meu. Sempre foi. Tudo que fizemos foi prepará-lo para você. Não querem dar uma olhada nesse chifre? Um belo chifre. O que é que acontece comigo, Sr. Johnson? Nem todos se sentem bem na África. Eu tentei aceitar tudo isso porque sei que ele gosta daqui e tudo mais.
Mas tudo isso, a caçada, a matança, é horrível. Olhe aqui. Tudo isso sobre o que conversamos. O excitamento, a coragem. O modo como ele sente é um sentimento de homem. Natural em um homem. Cresce um homem e faz dele um homem. Não é uma coisa que ele adquire com o tempo. Alguma coisa como se ele não sentisse. Uma mulher demonstra que é corajosa de outros modos. De outros modos. Tenho medo de outra coisa também pior. Eu vou ter um bebê. O quê? Viemos à África buscar troféus. Harry terá o dele e eu terei o meu. Bem, é bastante natural, não acha? Posso dizer a ele que vai pensar disso. Sr. Johnson, quando eu conheci Harry, quero mais um pouco. Não, obrigado. Eu quero mais. Toda a minha vida andei vagando. Sem parentes, sem casa. Quero dizer que jamais tive segurança pessoal. Mas quando eu conheci Harry... Se eu tivesse visto em Paris... Já esteve em Paris, Sr. Johnson? Não. Pode parecer estranho, mas nunca tive vontade. Isso não importa se eu visse lá. Pena, estava eu forte e confiante. E cada parte de mim dizia, isso é tudo. E quando fomos viver no apartamento dele... Eu me senti feliz ficando sentada... Esperando por ele, muito feliz mesmo. Contente por ficar quieta, sentindo-me em segurança pela primeira vez. Mas Harry não sentia isso, mesmo quando trabalhava. Assim que terminou o primeiro livro, disse que iríamos para a África. Eu não quis discutir, mas achei que se me opusesse, perderia alguma coisa. E agora, ele já estava falando em outros lugares. E se eu falar a ele sobre isso, sobre a criança... Isto implica em responsabilidades. Não era assim que eu queria, acredite. Não era nada disso. E sim que ele fosse forte como uma rocha. Como... Posso dizer a ele... E arriscar perdê-lo? Ou impedir que ele veja outros lugares? Já não basta eu ter que guiar o safari e orientar em tudo o mais. Vou ter que bancar a maceca também. Seja meu amigo, Sr. Johnson. Verdade? Por favor. Bem, olha aqui, sou um caçador. E eu só posso falar do que eu entendo. Mas se você for embora, não poderá fazer muita coisa. Bem, pode ser que tenha uns chifres melhores em museus. Mas 33 polegadas não é para se desprezar. Boa noite. Boa noite. Qual é o problema com ele? Dormir, só isso. Oh, ainda é cedo. Eu sinto-me tão bem. Ah, gostaria de saber se terei outros momentos tão bons como este. Harry? Ouça, meu bem. Bela canção de Linar, não acha? Há um mundo de revelações em todos esses livros. Fome, ódio, amor, medo. Thank you.
Há um belo livro nisso aí. Talvez um dia eu o escreva. Querido. Espere. Não fale por enquanto. Assim que você chegar a Paris, vá visitar seu médico. Estou certo que ele confirmará o que eu disse. Deve ficar quietinha, sem correrias, sem excitar-se. Talvez você tenha que passar uma boa temporada na cama. Claro? Eu compreendo. Algumas mulheres são assim. Mas se quiser mesmo a criança, acho que não custa fazer um pequeno sacrifício, não é? Posso ter uma conversa com seu marido? Oh, não. Eu direi tudo a ele. Obrigada, doutor. Boa sorte. Obrigada. Oh, eu cuido disso. Pode mandar. Pode deixar aí mesmo. Sim, querido. Oh. Eu pensei que... Na mesa, Saif. Veja só o que chegou. Uma carta do editor e um cheque. Não é muito, mas é um bom cheque. Assim, tudo vai sair como eu imaginava. Vai mesmo, querido? Claro que sim. Cíntia, que disse o velho curandeiro? Nada de grave, é claro. Você não apanhou uma febre? Oh, não, eu... Bem, que foi que ele disse? Que você precisa apenas mudar de clima. Pois vamos diretamente para Madrid. Veremos as touradas, o Greco, o Prado. E depois para Pamplona, no tempo da fiesta. Harry? A melhor temporada do mundo. Querido, não podemos voltar para casa. Hã? Onde fica? Ah, quer dizer... Paris. Por quê? Bem, sair para casa. Olha, querido, podíamos ter um belo apartamento com o cheque. Com uma sala para você trabalhar. Você não tem que ir para a Espanha, tem? Não, querida, eu não tenho que ir para a Espanha. Ou para lugar algum. Mas é o que você quer. Bem, olha, Cíntia, eu não quero me transformar num preguiçoso e... num idiota acadêmico. Estou tentando ser escritor. Um escritor deve andar por aí em busca de novidades. Para poder contar aos leitores e não ficar sentado numa cadeira pensando em escrever um livro ou coisa parecida. E depois da Espanha? Bem, como vou saber? Quer dizer, você não vai querer levar uma vida normal nunca? Bem, eu já expliquei o que é uma vida normal para mim. Com filhos, talvez. Filhos? Querido, eu quero um filho mais do que tudo no mundo. Alguma coisa minha para poder abraçar. Ora, mas é claro, minha querida. Eu adoro garotos. Mas depois, temos muito tempo. Olha, Cíntia, o mundo é um mercado no qual você compra o que quiser. Não com dinheiro, mas com o tempo. Com uma porção de coisas. É uma espécie de troca. Você dá alguma coisa e... Bem, eu estou dando uma parte de minha vida para receber o que preciso para meu trabalho. Mais tarde poderemos ter o que quisermos. Não há nada mais simples. Entendo. Posso servir sua bebida? Bem, ainda é um pouco cedo, não acha? Creio que para mim chegou o tempo exato. Você se opõe? Não. Olha, Cíntia. Se está contando a vontade de ir para Paris, pode voltar para lá. Sem você? Oh, bem, eu não digo que deseje isso. Disse apenas que você pode voltar para lá. Oh, se... Se é um caso de vida ou de morte, está bem, eu irei com você.
Vou cuidar das passagens. Senhor Street? Sim. Sou o Dr. Simmons. Muito prazer. Como está ela? Lamento dizer-lhe, mas perdeu a criança. Como? O senhor não sabia, Sr. Street? O que houve exatamente? Disseram-me no hotel que houve um acidente. Foi uma queda feia. Ela, porém, ficará em forma depois de uns dias de repouso. Quer dizer que o senhor ainda não sabia da criança? Vocês não costumam conversar um com o outro? Você fez isso de propósito? Foi um acidente. Você fez isso por causa do que eu disse? Foi um acidente. Eu escorreguei. Você não tinha o direito de fazer isso. Era meu filho também. Você sabia? Não, querido. Oh, Cíntia. Minha querida. Como fui idiota. Estúpido. Oh. E agora? Podemos ir às douradas. Vamos logo com isso. Acho que estamos bem aqui em cima, não acha? Disse alguma coisa, querido? Daqui de cima você verá todo o espetáculo. Desce muito bem. Querido, acho que gosto daquele dançarino. Ah, se você gosta, a mim também agrada. Sim, mas meu gosto é novo e o seu é antigo. É o final de uma velha, velha história. O que dizia o telegrama? Oh, querida, não seja tão infantil. Você o leu. Ofereceram-me um contrato para fazer a cobertura da guerra em Damasco, entre franceses e sírios. Sim, era o que dizia. Mas não o que significava. Significava que teria que ficar algum tempo longe de você. Isso é o que se chama de uma tolice. Ah. Então, por que não me convidou para ir com você? É...
querida, há uma guerra por lá. Eu não devia amar tanto você. Estou louca por você. Ficamos tão entregues ao amor que não raciocinamos. Isso tudo é tolice, querida. Não, não. Eu não devia querer ser tão feliz. Há uma guerra por aqui também. Aqui mesmo, nesta mesa, há uma bela guerra acontecendo. Não devia ter bebido tanto. Eu não devia fazer muitas outras coisas. Oh, eu esperava que tudo viesse como presente. Não devia ter seguido você por toda parte. Sou estorvo para você e me odeio por causa disso. Eu não devia ter tido vontade de ter um filho seu. Eu não sirvo para você. Cíntia. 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 Esqueça isso. Está fazendo mal a você mesma. Sim. Tenho que esquecer. Tenho que voltar sozinha para Paris, como você disse, e não enlouquecer enquanto espero por você. Esperar, esperar. Não percebeu que está mentindo? Não estou mentindo. Não, ainda não é mentira. Não será mentira até você ir e descobrir que não voltará mais e que irá ver o mundo todo, mesmo que nosso amor tenha que acabar. Sabe, eu acho que a música me agrada muito. Está bem, a música lhe agrada muito. Isso tudo me faz muito feliz. Mas me assusta. Vamos convidar o dançarino para a nossa mesa? Os modos dele serão distintos quanto os seus? Acha que ele perguntará se estou acompanhando Aaron? Aquela mulher pode arranjar alguma confusão. Vamos nos divertir, querido. É muito ruim. Você com sua ambição e eu com minha culpa. Uma porção de coisas horríveis. Por que é que protegem os cavalos nas touradas? Eu já expliquei isso. Diga de novo. É para que o cavalo não se machuque? Ou será para que os espectadores não vejam como são os cavalos por dentro? Sim, é para proteger os espectadores. Eu sabia que você não ia gostar dos cavalos. Mas eu adoro cavalos. Eu sei como é que os cavalos se sentem com suas belas proteções que disfarçam para os espectadores. Você devia pôr viseiras em mim para me proteger, meu querido. Cíntia, você quer, por favor, parar com essa conversa? Sim. Eu não devia falar tanto. É uma das coisas que eu não devia fazer. Com licença por um momento. Harry. Está bem, minha querida. Eu voltarei num segundo. Quer enviar isto depressa, por favor? Imediatamente, Sr. Street. A senhora partiu, senhor. Para onde foi? Não sei. Não há muito saiu com o dançarino. Deixou algum recado? Ela disse para lhe informar se perguntasse que não devia procurar por ela. Disse que não vai voltar mais. Aqui, patrão. O senhor está pronto para a barba? Ah.
Onde está a senhora? Onde está a senhora? Ela saiu para caçar um pouco, patrão. Ah, sim. Ela saiu para matar alguma coisa. Ela mata muito bem. Sim, patrão. A festa acaba e é agradável ser com a anfitriã. Olhe, patrão, a senhora já vem vindo. Ah, sim, lá vem vindo ela. Acho que me darei bem com ela como com mais nenhuma. Pronto para a barba? Ela é uma mulher esplêndida em todos os sentidos. Se eu fechar os olhos, ela irá embora. Posteiros? Oh. Alô? Alô? Foi um belo tiro. Bem na anca. Sabe que você atira muito bem? Como está se sentindo? Melhor. Achei que você ia melhorar. Estava dormindo quando saí. Quer que chame Molo? Não, ele quer me barbear e eu não quero conversa. Todos devem ter com quem conversar. Ele é o público perfeito. Não entende uma palavra do que eu digo. E além disso, não brigamos. Nós não vamos mais brigar, mesmo que estejamos nervosos. Não precisa mais se assustar por minha causa. Eu não estou assustada com você. Nunca estive. Quer me chamar se precisar de mim? Está bem. Pode voltar quando quiser. Molo. Sim, patrão. A barba. Vocês, africanos, é que sabem tratar as mulheres. Compram uma por umas vacas. Seja lá o que for que usem como dinheiro. E se ela não satisfaz, pedem o dinheiro de volta. Nós usamos nossas emoções. E se não dá certo, não devolvem coisa alguma. Não fica quieto, se mexe demais. Claro, claro. Patrão se mexe demais. Há muita coisa que é demais. Sabe, filho, houve uma mulher. E que mulher. Escrevi um livro sobre ela também. Outra mulher, outro livro. O Chapéu Vermelho por Harry Street. Não era sobre a Espanha, a África ou qualquer coisa no gênero. Mas nele extravasei a amargura que sentia, a mágoa. E um pouco de humor negro apenas para atingir algumas na Riviera. E encontrei alguma coisa, filho. Encontrei o sucesso. Você nada muito bem. Naturalmente, tendo um incentivo. Nadando para você, querido. Na sua vida faz tudo bem assim? Nado melhor. Ah, não, Harry. O que é que há? Parece que está com medo de alguma coisa. Medo de você. Ora, o que é isso, querida? Nadei até aqui para lhe dizer que mudei meus planos. Você não vai partir esta noite. Não? Nade ao redor e diga por que acha que não partirei.
Porque você corre por aí afora e o que, que acontece? Só preguiça. Se você tem que escrever, eu tenho uma máquina em casa que pode considerar como sua. Você tem algumas outras coisas em casa que eu gostaria de considerar minhas. Não o deixarei partir, querido. Não posso deixar você partir. Condessa, não há outra igual a você. Suba aqui para o barco, vamos. Oh, não posso, Harry. Estou quase sem roupa. Vamos, suba. Não, não, por favor, querido. Aqui não, não. Acho que era o desembaraço de Liz que a tornava tão atraente. Ela era alguma coisa para ser caçada, para ser capturada. A Condessa Elizabeth. Foi divertido, filho. Foi um período bem alegre. Seria muito mais delicado se você dissesse, querido. Não sou de muita conversa. Diga pelo menos que não gosta disso. Mas eu gosto, imensamente. Admito que fiquei um pouco chocado. Não se incomoda de responder uma pergunta? Claro que não. Qual é a pergunta? Oh, para que você a quer assim? Concordo que é bonita para se ter em casa, para Hera. Sim. Acho que ainda não os apresentei. Beatriz, este é o tio de meu noivo, Sr. Sweet. Encantada, senhor. Beatriz, há um som celestial nesse nome. Dante compreende? Sim, querido, eu sei. Beatriz, se você é divina? Sim, monsieur. Aposto que sim. Diga-me, tio Bill, ou eu posso chamá-lo de tio Bill? É claro. Está planejando se demorar nesta visita ao Harry agora que volta da Índia? Receio que não. E você? Não estou visitando o Harry. Ele que está me visitando. Bem, mesmo assim, deve ser uma delícia para vocês dois. Achamos que sim. Ao olhar para ela de novo, surgiu-me uma outra pergunta. Tão interessante quanto a outra? Quando você e Harry se casarem, quantos filhos pretendem ter? Por que não vai perguntar a ele? Eu vou. Por falar nisso, onde está o gênio no momento? No estúdio. Provavelmente fazendo alguma coisa construtiva. Eu gosto daqui. Não incomodo vocês? Queira desculpar. Diga-me, ainda não deu nome a ela? Tem alguma sugestão? Ceres, a deusa da fertilidade. Você... Madame? Sim. O vendedor está lá embaixo. Obrigada. Com licença. Por que não a termina para mim enquanto vou lá embaixo? Muito bem, entre. Eu vou parar. Se fizer isso, eu me retiro. Deixe-me só sentar aqui em paz, neste canto. Bela vista. E tem que ser. Custa um dinheirão. Já viu, Liz? Falando do dinheirão? Não, estava falando em Liz. Case com ela, rapaz. Fará um bom negócio. É, que quero insinuar com isso. Posso entrar? Oh, você está em toda parte, não é, querido? É o único atributo que posso dividir com o Todo-Poderoso. Anjo, está falando alguma coisa muito importante? Confidencialmente, Condessa, não pode ser menos importante ou mais mal cheiroso? Que tolice. Estava escrevendo uma entrevista comigo mesmo sobre o tema sucesso. Veja, veja. O último livro vendeu outros 100 mil, diz aqui. Ora, isso é agradável. Hollywood deseja. Dizem que filmarão com a garra. Bem, isso devia alegrar você. Ah, por que é que sempre me cerco de mulheres que gostam de abrir minha correspondência? Você recebe cartas tão fascinantes, querido.
O Cosmopolitan, que era uma outra série de histórias curtas, do Smart Set também. Pagam bem, dizem eles. Por que vou me sentir culpado se as pessoas estão dispostas a pagar bom dinheiro pelo que eu produzo? Deus por satisfeito. Ninguém pagaria nada pelas minhas. A não ser alguns museus e talvez, bibliotecas. Isso significa que resolvi me fixar e acabar com aquele museu. Que excelente notícia. Quer dizer que vamos vê-lo com frequência, querido? Quando estiver em Paris. Meus ossos não se sentem bem entre antiguidades, a não ser nas terças-feiras, na Avenida Presidente Wilson. Harry, meu caro rapaz... Eu também vou sair. Está aqui, senhor. Ah, pode pôr aqui. Sim, madame. Está aqui o que a senhora pediu. Encontrarei a porta. Imagino o que esperam ali. Por que diabos você não me faz o favor de dizer a verdade? Que verdade? Que você acha meu livro horrível, que tudo que eu faço não vale nada. Vim para agradar, César, não para aborrecê-lo. Muitos homens invejam você. Vive de modo bem agradável. Conhece as pessoas mais interessantes do mundo. Tudo isso é lícito também. Você é moço, gosta de boa saúde, simpático, elegante. Venha me ver breve, meu rapaz. Oh, Harry. Tem caçado ultimamente? Não, por que pergunta? Isso é mal. Um homem não deve perder a prática das caçadas. Eu tinha tudo o que um homem desejaria ter. Fama, sucesso. Meu nome estava nos jornais, meu rosto em todas as revistas. Mas... onde estava a Cíntia? Muitas pessoas me pediam autógrafos e me apontavam na rua. E por que ela não voltou para mim? Afinal, eu gritei por socorro, dando o endereço americano obtido com Emil. E então, minha querida Cíntia, nunca mais consegui matar a solidão. Só pude torná-la pior. Todo mundo com quem estive só me fez sentir sua falta. E o que você fez não importa. Não posso me curar do amor que sinto por você. Um dia, ao sair do Ritz, segui uma mulher que pensei ser você. Eu seguia qualquer mulher que pensasse ser você. Com medo de ver que estava enganado. Com medo de me desapontar novamente. Sim? Queira me desculpar. Eu pensei que fosse outra pessoa. Alguém que eu conheci. Eu peço desculpas. Não quis incomodá-lo. Uma senhora com a família. São filhos de meu irmão. Ora, por que eu estou dizendo isso? Não é Harry Street, o escritor? Receio que tenha acertado. Acho que lamento não ser a pessoa certa. Cynthia Green, Hotel Florinda, Madrid, Espanha. Sr. Harry Street, Vila de Capentive, França. Alguma coisa interessante? Rotina. Algumas contas interessantes para você pagar. Eu falei dessa carta que você quer esconder. Ah... Querido! Querida! A Pupi! Anjo! Chegaram no momento oportuno. Bem, vejamos, eu acho que ainda não conhecem meu noivo, o Sr. Street. Princesa von Stephan Grand de Poix. Muito prazer. Muito prazer. Igualmente. Como patrono das Sim, artes, eu... deixe que Charles sirva um drink. Meu devotado noivo e eu estávamos no meio de uma conversinha. De quem é esta? Ah, Cynthia Green. Hotel Flórida, Madrid. Deve ser uma moça chamada Cynthia Green. É uma de suas fãs? Não será a última, espero. De Madrid. Meu querido e devotado noivo tem tantas fãs. E eu sou uma delas. Eu simplesmente devorei seu último livro. Bem, espero que não lhe tenha dado indigestão. Esta carta é assim tão importante, Harry? Não. Não tem a menor importância. Oh, ótimo. Então não deve se preocupar com ela. Com licença.
Lauri. O que está fazendo? O que acha que vou fazer? Aonde pretende ir? Ah. Eu não deixarei você partir. Ah. Você disse que não era importante. O fato em si não é importante. Oh, Harry, ouça-me. Meu querido, pare e escute. Por favor, pare e ouça, sim? Fale, estou ouvindo. Ah, eu sei que às vezes eu acabo com os seus nervos. Ah. E às vezes você acaba com os meus também. Eu sei que às vezes eu... Às vezes eu não sirvo para você. Conheço meus erros. Mas eu adoro você, querido. Adoro mesmo. Eu o amo mais que posso. E se há alguma coisa que o esteja aborrecendo profundamente... Tem você... alguma coisa me aborrecendo. Mas então me diga. Está fora de dúvida que... O fato do aeroplano ser mais rápido que o cavalo... Não prova necessariamente que o mundo está ficando melhor. Não, eu falei sobre nós. Conosco não há o menor aborrecimento, garanto. Para onde vai? Vai partir para Madrid? Talvez eu vá para Madrid. Mandarei um postal para você. Oh, Harry, está com um ar tão feroz. Não seja tolo, querendo bancar um cavaleiro em busca do Santo Graal. Talvez você tenha razão. Talvez eu me ache um cavalheiro em busca do Santo Graal. Bolas, Harry! O mesmo para você. Com franjas enfeitando. Bolas, Harry! O mesmo para você, Condessa. Minha Cíntia não estava no Hotel Florinda em Madrid, nem em outro lugar qualquer. A guerra civil havia se fixado em Madrid. Antes de saber disso, eu já estava carregando uma arma e antes não estivesse. Sou uma motorista americana chamada Cynthia Green. E eu não entendo inglês, senhor. Com permisso. É porque o caminho está muito malo. Vamos, e... camaradas. Vamos. A hora da glória e do triunfo é nossa. Green está de volta em Detroit. Você é americano, né? Sou. Queria estar em Detroit, onde estava quando fui atirado nisso. Eu só me levantei e fui metido nisso. Acredita nessa encrenca toda? Não. O que está fazendo aqui? Camaradas, a hora do triunfo. Você morreria de rir, seu Vicente. Companhia! Adelante! Eu não posso continuar aqui, ajude-me. Eu preciso sair daqui. Santa Maria, Mãe de Deus, ajude-me. Eu não aguento mais. Quero sair daqui. Ajude-me, por favor. Meu Deus, Harry. Harry. Oh, meu Deus, por favor. Thank you.
minha prece. Cíntia! Oh, meu amor! Oh, meu querido! Tenha coragem, Cíntia. Tenha coragem. Sim. Oh. Está muito ferida. Não tanto como os cavalos. Oh, Harry. Oh, meu querido. Coragem, meu amor, coragem. Espere. Harry. A barricada! Sobre a criança também? Sobre a criança também. Ajudem aqui! Ajudem! Querido, eu me enganei sobre a criança. Sei que Deus vai me punir. Você, em sua infinita misericórdia, ele me defenderá. Padioleiros, ajudem! Não tinha visto, já vamos! Aqui! Estão chegando. Querida. Querida, você me... me perdoará uma porção de coisas. Oh, engraçado. Quando você me toca, eu ainda estremeço. Eu poderia estar morrendo e se você me tocasse, eu ia estremecer. Não vai morrer. Depressa! Estou atacando de novo! Aqui! Aqui! Vamos! Depressa! Já veio o contra-ataque! Vamos! Vamos! Ajudem! Depressa! Depressa! Não! Não, você deixará de... Não podemos ficar! Vamos! Por favor, espere! Vamos mais um pouco, depressa! Meu amor. Para onde vai, covarde? Combatendo seus irmãos. Monsieur, lamento seu filho esperar, mas ele esteve tão mal. As pessoas em geral o incomodam. Por aqui, senhor. Tio Bill, eu vim o mais depressa que pude assim que recebi a carta. Ah, meu rapaz. O que significa isso? Um pouco doente, nada importante. Bem, então vamos chamar um bom médico. Ora, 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 médicos. Um homem sábio disse que se todos os remédios fossem jogados ao mar, seria um péssimo dia para os peixes. Não se preocupe comigo. Estarei em excelentes mãos dentro em breve. E quanto a você, Harry? Não parece feliz. Eu estou muito bem. O que esteve fazendo esses anos todos com você mesmo? Tem viajado? Andei por aí. Por onde, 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 onde? Diga, onde? Hã? Nada que vale a pena. E se isso lhe interessa mesmo, eu vi as sete maravilhas do mundo. Não são tão maravilhosas. Então você não viu muito bem. Você tem caçado? Caçado? Sim. Ora, e por quê? Eu sou um sujeito pago pelo mundo para levar boa vida. Divirto as pessoas com meus contos. E posso fazer isso com a mão esquerda, ficando com a direita livre para outras coisas. Destruí meu talento. Não usando, traí-me a mim mesmo. As coisas em que eu acreditava. Bebi, perambulei,
Meu orgulho e preconceitos vagaram por aí à toa. Que é isso, um catálogo de livros velhos? Harry. Certa vez eu cacei. Na Espanha. Pelo Santo Graal. Mas roubaram-no. Quebraram-no em mil pedaços. O Graal? Por que devo acusá-los? Eu a matei. Eu não entendo. Bem, Harry, na sua ausência, eu mantive comigo o mais que pude. O último. Não odiou? Eu adoro tudo que você escreve, Harry. Mas não pode acabar de ler. Pegue esse envelope aí. É para você. Nele você encontrará a herança que lhe deixo quando eu descansar os meus ossos entre as outras relíquias que houver. Mas eu não preciso de coisa alguma. Tem certeza? Os direitos autorais são muito bons. Isso é uma consequência do sucesso. Mesmo quando se é um fracasso, temos a fama por um momento. Há mais uma coisa sobre fama transitória que não nos conduz a lugar nenhum a não ser a sarjeta. Bem, não é dinheiro. Não é nada material. Eu pensei sobre o que deixar para você. Finalmente, escrevi uma coisa. Um enigma. Um enigma? Eu não quero que você leia antes de minha partida. Porque você pode perguntar a resposta. E eu não saberia responder. Mas se você a procurar, ela o salvará. Muito fino, Jack. Boa noite, monsieur. Oh. Que vejo? Harry! Oh, rapaz! Oh. Jovem Harry! Quanto tempo! E este lugar aqui, hein? Este lugar parece magnífico. Não mudou em nada. Mesmo cheiro, a mesma sujeira. É o mesmo lugar maravilhoso. Com licença, esta nova maldição. Ah, não, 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 deixe, deixe. Mas por que deixou fazer modificações aqui? Quem permitiu que estragasse aqui tudo? Aqui não se muda nada. Não temos freguesia, mas não mudamos. Ah, oh, veja. Reconhece o mesmo. Ah, é porque foi conservado no álcool. Sabe, seria uma boa ideia para nós também, hã? Quer saber? Quando você veio aqui, não era má. Quero saber? Quando eu vim aqui... Foi uma noite, lembra? Quando eu vim aqui... Tem razão. A gente olha para trás e o que vê? Só as nossas costas. Devemos pensar no futuro. Eu recebi uma herança. Ele recebeu uma herança? Oh, que milagre! Oh, eu adoro você. Eu também adoro você. É um enigma. Kilimanjaro. É uma montanha coberta de neve. Com 19.710 pés de altura. E dizem que é a mais alta montanha
da África. Próximo à aba direita, existe a carcaça de um leopardo regelado. Em toda aquela neve. Assim nos fizeram acreditar. Afinal, o que foi que ele disse? Alguma tolice que não entendemos. Esse cara é biruta de tudo. Basta olhar pra ele. Ah, espera um pouco, espera um pouco. Ainda há o final. Ninguém sabe explicar o que leopardo procurava naquela altitude. E é só isso? É uma história que não satisfaz. Acaba muito mal. Mas, afinal, o que que o leopardo estava fazendo lá? Este é o enigma. Se eu puder encontrar a resposta, acho que receberei o prêmio. Vamos, vamos, vamos nos divertir juntos. Né? Talvez ele tenha seguido pela trilha errada acompanhando algum rastro. E aí se perdeu e morreu. Uma solução muito fácil, Emil. Para ele e para mim. Obrigada. Será que estou enganada? Não é o Sr. Harry Street o autor que encontrei na Place Vendôme? Sim, eu sou o Sr. Harry Street. Estou perdido. Ora... Você... Você é muito bonita. Desculpe, minha querida Cíntia, mas esta noite eu estou um pouco pior que durante muitos outros anos. Precisa descansar, pelo Street. Sim, precisa descansar. Precisa de uma porção de coisas, senhor Street. De você. Quer tomar alguma coisa? Quem foi que disse? Vou tomar um drink, porque não bebemos juntos. Chame Molo, vocês se entendem melhor. Molo. Sim, patrão. Whisky solo. Sim, patrão. Em qual delas eu estava pensando, Harry? O que quer dizer com qual delas? Em Cynthia ou em Liz? Por que é que acha que sempre sabe tudo? Talvez estivesse pensando sobre mim e você. Não. Não sobre nós dois. Pelo menos se quer ser sincero. Isso mostra como você se engana a meu respeito. Estava pensando em como nos encontramos. Na ponte, perto de Notre Dame. Quando você pensou que eu fosse Cynthia. Harry, você jamais me perdoou por não ser ela. Não foi? Quer continuar discutindo esse assunto? Em que mais você pensou sobre nós dois, Harry? E nós tivemos uma paixão no começo.
Uma paixão mesmo. É, nós tivemos, eu sei. Bem, mas nós não éramos mais crianças. Sabíamos o que queríamos. Por que, de repente, quis vir para cá? Eu mereço que você seja honesto. Muito bem. Serei honesto. Por que quis vir para cá é o ponto capital de toda a história. Porque eu queria encontrar a resposta do enigma. Só isso. Sobre o leopardo que perdeu o caminho. E eu acho que se tivesse seguido o rastro errado, estivesse em perigo. Então eu voltaria para a selva de onde parti. Devia ser bom aqui. Tinha que voltar para cá. Pensei que desse modo pudesse voltar ao treino. Trabalhar por minha própria alma. Como um alpinista trabalha seu corpo para poder subir a montanha. Eu teria feito isso se há duas semanas aquele desgraçado não tivesse me agarrado. É ele que faz tanto barulho durante a noite. Não me preocupo muito com ele. Sabe o que foi que esse animal disse para mim? A hiena? Está ficando tarde demais para mim. Piadista, é? A última piada da noite. Meu querido, você está... Harry. O que foi isso? Nada. Como está agora? Muito bem. Ainda vivo. Quer comer alguma coisa? Não. O pão ajudaria você a ficar forte. Não preciso mais de forças. Não me diga que ignora isso. É, eu já descobri tudo. Exceto quando irá acontecer. Tente, querido. Helen, eu quero escrever. Eu sei. Sabe mesmo? Sei de quase tudo agora. Exceto uma coisa muito importante que você deve me dizer. Harry, foi inteiramente por causa dela que aquele tempo foi o melhor para você. Quem? Cynthia, por quem você me tomou duas vezes. Foi por ter sido mais feliz ao lado dela. Você pensava assim por ter vindo comigo para cá. O que é que você pensa? Você sempre foi uma mulher de consideração. Nunca me comprou nada. Sempre gostou de coisas novas e exóticas. Não sei bem. Deve haver mais alguma coisa, se é que pode se lembrar. Convenci o editor a lhe dar o adiantamento. Orientei você, controlei-o. Por quê? Porque era a única chance para você. E porque seria única para mim. Eu pensei que se estivesse aqui com você e seu trabalho progredisse, você voltasse a ser feliz comigo aqui. Não faça com que eu perca o meu orgulho.
que só agora estou conhecendo você. Você não é um fracassado, querido. Só porque ficou desapontado consigo mesmo com algumas coisas que escreveu não é ser um fracassado. Você deu muitas coisas às pessoas e a mim também. Você é uma grande mulher. Que pena só ter descoberto isso agora. Eu amo, Harry. Eu amo com todo o coração. E ainda teremos muito tempo para aproveitar. Você devia ter deixado marcas pelo caminho ao passar. Se tivéssemos tempo... Teremos tempo de sobra. Você vai viver. Você tem que viver. Tempo de sobra. É por isso que eles... se sentam nas patas traseiras. Não nos enganemos. A porta pode se abrir de repente para o nada. E a morte pode estar lá fora esperando. Se um homem não faz o que pretende fazer... Jumbosana. Jumbosana, Magamba, Buana, Majaga, Anataka, Nadava. Quem é ele? Um dos rapazes da clínica local dos irmãos Meio, eu acho. Um curandeiro? Isso mesmo. Buana, uia, Majamba, Yamutu, uia, Fangua, Kwakiboko. Ele é o tio do rapaz que eu salvei do hipopótamo. Mande embora, não precisamos dele. Tchau e Alice Kia Buana Majangua Sana. Huyu Atafania Dawa Kepuana Kalisana. Uganjua Kishikabisa. Ouviu dizer que estou doente com maus espíritos. Quero mandá-los embora. Mande-o embora, Harry, ele me arrepia. Mande o doutor Pasteur sentar. Por favor, mande-o embora. Jambo. Buana Mokwambo. Jambo Muchai. Está comendo uma raiz especial para afastar os espíritos. Agora vai chacoalhar aquilo que tem nas mãos. Ali ele tem uma dúzia de sementes e de ossos das pernas de aranhas, tartarugas, fantasmas e não sei mais o quê. Pelo jeito como as jogar no chão, poderá fazer um diagnóstico de todos os... Continue, continue. Vamos, vamos. Eu finalmente sinto-me cansado. Malu, Congoni. Para a tenda. Quando andame. Eu não quero ir para a tenda. Depressa, para a tenda, vamos, vamos. Não, a noite está clara, não há ameaça de chuva. Vai fazer o que eu disser. Ah, que vida. Nunca se pode viver como se quer. Nunca se pode morrer como se quer. Vai sentir muito alegre. Estamos fora desta guerra. Estamos fora desta guerra. Molo. Mimi na kuja, mem sahab.
soldados mortos, usando roupa de balé. A futa de boco, a futa de bango. Zizi, calistana. Desculpe, mas eu não consigo entender. Eu quero escrever sobre isso. Eu já vi o mundo mudar. Não apenas os lugares, mas as pessoas. As pessoas mudarem. Eis-me a dúvida em escrever. Eu estive nisso. Eu estive nisso. Querido, eu machuquei você. Oh, meu bem, foi sem querer. Olá. Eu estava escrevendo. Eu sei, Harry. Por 1 milhão de anos. Pode anotar meu ditado? Oh, não, eu nunca aprendi. Oh, é tudo muito simples. Não haverá mais tempo, eu sei. Acho que posso dizer tudo em um parágrafo, se eu puder escrever. Oh, Molo, eu vou sentir sua falta. Eu sei, eu sei. Eu só tenho os primeiros socorros. O que é que ele vai fazer? Encher de pó de cavalo? Querido. Ou de pelo de cauda de leopardo, pobre velho. Querido, por favor, escute. Você disse que em certos lugares de sua perna não sente mais nada. Certos lugares é a questão... Diz aqui no livro que é um tipo de paralisia dos vasos sanguíneos. Podemos usar compressas quentes para ativar a circulação. É, você diga a ele para usar o remédio do leão. Do leão. Querido, não faça piadas com ele. Ele só quer ajudá-lo, só. E eu estou tentando fazer o que posso. Eu também estou tentando fazer o que posso, querida. Faça isso mesmo, Harry. Ai, disse Rolly. Com uma faca quente, na área do ferimento, cortar e aplicar um... Deixa comigo! Deixa comigo! Querido, pronto, pronto, querido, está tudo bem. Saia! Saia! Uma febre. Maligna. Querida, está me ouvindo direito? Está? Estou. Meu amor, há um enorme tumor na sua perna. E eu vou abri-lo. Acha alguma coisa estranha? Sim, querido. A morte está perto de nós. Você acha que poderia chegar tão perto e eu nem perceber? Jamais acreditei nisso. Jamais acreditei. O que foi que eles disseram sobre os ossos e uma caveira. Depois veio com uma cuia. Não de água, mas
de vento. A hiena aproximou-se dela como se... Fique quieto, bem. Vão embora, está tudo bem agora. Vão, vão. Eu não entendo. Vai embora. Aquela árvore.
ela está vazia. Eles foram embora.